Meus amados ouvintes, guardemos nesse dia a esperança adornada de alegria. Nosso caminho pode ser como a luz fraca de uma vela. No entanto, mesmo na noite mais escura, ela brilha mais forte. Ela brilha nos permitindo caminhar. A esperança é assim. Pode vir fraca no nosso coração, mas de qualquer maneira nos traz alegria no caminhar. Hoje nós vamos falar de um fato preocupante. Eu vi com alegria eles queimando muita cocaína, muita maconha. Eu vi na internet e falei, pela primeira vez eu estou vendo queimar essa quantidade absurda de droga. Porque ninguém vai negar que os cemitérios se superlotam com pessoas que desencarnaram vítimas do álcool, da cocaína, do fumo, sempre enfermidades que não estão no nosso karma, que a gente poderia viver 10, 20, 30 anos, mas, e no entanto, jovens, crianças na pré-puberdade estão partindo devido à droga. Nos noticiários, nos chegam diariamente a apreensão de toneladas de drogas. Já não se encarceram pessoas com papelotes do pó maldito, mas é quilos. E ela é consumida principalmente em locais que a polícia não tem acesso, porque a cocaína não é consumida apenas por jovens da classe média ou pobres. Ela invadiu o meio intelectual, artístico e político. Como todos sabemos, não adianta falar que não, porque é tampar o sol com a peneira. Filtra a verdade de qualquer forma. A cocaína é tão traiçoeira e encanadora que o próprio Freud foi iludido por ela. Freud, esse homem que é o pai da psicanálise, um médico que dizia tudo saber do subconsciente de forma desastrada e inconsciente, a recomendava para depressão, problemas digestivos e, pasmem, até tuberculose. Eu li um livro de Freud que esse era um dos absurdos. Como esse lamentável erro científico, Freud atirou nas vascas do vício seu grande amigo Ernest von Fleischl, produzindo o primeiro viciado em cocaína que se tem notícia. Diante da morte de Ernest, totalmente dependente da droga, ele, nosso prezado Freud, tentou com muitas explicações combater a acusação de que teria trazido a terceira praga para a humanidade depois da morfina e do álcool,
milenarmente usados, principalmente em terras do Oriente. Imaginem bem, ele, Freud, confessou usar cocaína para combater o sono e poder escrever. Ora, imagina se é possível. O nosso espírito, quando deixa o corpo através do sono, ele se fortalece. Esse espírito se revitaliza. Tanto que eles falam, nada como a noite bem dormida para apagar problemas e cansaço e preocupações. A calamidade do pó branco atingiu muito mais os Estados Unidos do que a Europa. Naquela época, até laboratórios farmacêuticos de renome se enganaram sobre os perigos da cocaína. Visando aumentar seus lucros, se embarcaram na onda destruidora. A droga, por incrível que possa parecer, era indicada para tudo. Contra a tosse, derrame cerebral, imaginem. Inflamação das glândulas mamárias. E, pasmem, até contra enjoos da gravidez. Olha que caos que é a ignorância. Olha o caos que é você entrar na onda do modismo. Houve muitas mortes por overdose. Mas como os diagnósticos eram falhos, a causa mortes era sempre a doença, nunca o enganoso remédio. Como acontece hoje, remédios nunca matam. Imagina se é possível. Eu entrei em contato com uma jovem. Meu Deus, eu não vou julgar aqui. Estou longe, longe de julgar conduta médica. Essa moça chegou aqui e falou, Shirlene, eu estou com tremura nas pernas. E como ela está diagnosticada como uma pessoa altamente depressiva, eu perguntei para ela, falei, minha filha, como que é essa tremura nas suas pernas? Porque ela achou que era obsessão. Ela falou, ah, é porque eu tomo Aldol para dormir e tomo de 15 em 15 dias Aldol injetável. E quando eu tomo Aldol injetável, vem a tremura na perna. Então é o quê? A impregnação do organismo dela que a está deixando catatônica, como se fosse um zumbi. Tudo bem tomar o dó à noite, mas uma sobrecarga no organismo dela, uma jovem, a gente vê que precisamos realmente tomar cuidado com medicamento. Se medicamento cura, medicamento também mata. Em 1883, Ângelo Mariani lançou um fortificante que continha cocaína e se chamava Vimariane. Fizeram uso da beberragem fatídica até Júlio Verne, o arquiteto da Estátua da Liberdade nos Estados Unidos e até dos papas do Vaticano, Leão XIII e Pio X. É, era como se fosse realmente um tônico. O sucesso da bebida foi tamanho que um americano transformou-a
num refrescante, a famosa Coca-Cola, que até 1903, a história relata, as reportagens relatam, continha realmente na sua composição cocaína, que depois foi terminantemente retirada. Mas em 1903, ela continha Coca-Cola, mas foi retirada. Aos poucos, a cocaína passou a fazer parte do mundo dos criminosos, jogadores, para ficar a noite inteira acordado, e prostitutas. Chegou então um período de guerra e mais criminosamente passou a ser distribuída entre militares e aviadores para se manterem acordados e confiantes. Enfrentavam a dupla morte, o risco de morrer na guerra e, caso sobrevivessem, não se libertariam da morte lenta, mas progressiva, do vício a fragelar as suas entranhas. O pó maldito, após atingir a corrente sanguínea, meus irmãos, atinge importantes áreas do cérebro, as que controlam a memória, a compreensão, as zonas responsáveis pelo sono, o apetite e as funções de atividade motora. A droga cria uma tempestade no cérebro e a consequência é uma excitação descontrolada das zonas nervosas. Daí o fato de muitos drogados afirmarem que tem ratos devorando sua pele. São as reações paranoicas que provocam nos viciados autoflagelação. Eles se cortam, eles se machucam, eles se autoflagelam. Quando já embarcaram nessa viagem e desembarcaram no inferno do desespero. Quando foi? Quando começou? Então, muitas mães nos procuram ou passam e-mail falando: ah, meu filho está tendo pesadelo à noite. Sonha que o quarto está cheio de rato. Sonha que está dormindo com barata. Sonham que tem mão saindo do teto. E o que que acontece com essas mães? Chegam perguntando se o jovem não está sendo perseguido por espíritos malvados, perseguidores implacáveis. Meus irmãos, nós não podemos de forma nenhuma classificar qualquer reação como se fosse obsessão. Não é assim. Às vezes a obsessão funciona tão, mas tão sutilmente, que você olha a pessoa, ela parece normal, inteligente, raciocina bem, fala com fluidez e, no entanto, é uma pessoa totalmente dominada por uma entidade que a persegue em outros setores da vida. É na família, é no emprego, é na sua capacidade ou incapacidade. Nós, infelizmente, acolhemos, sim, durante anos, filhos da cocaína. Não houve no seu cérebro a formação devida. Sem olhos, são uma massa inerte. Vivem porque respiram, choram, se alimentam, fazem suas necessidades orgânicas e seus coraçõezinhos batem. Mas são filhos da cocaína. E
atualmente até do crack. São as vítimas inocentes do pó da morte, que aniquila a vida dos que a consomem e são consumidos por ela. Então, o que muitas vezes eu questionei, e um dia, conversando com o doutor Bezerra, eu falei: doutor Bezerra, eu gostaria de entender por que filhos da cocaína, por que filhos do crack, eles não poderiam ter um resgate sem ser provocado pelo vício? Doutor Bezerra, com aquela serenidade, disse: sim, minha filha, poderiam. Mas como eles muitas vezes venderam drogas, foram responsáveis por muitos acidentes, pessoas que se mutilaram, pessoas que morreram antes da época prevista, viveram às vezes soberbamente sem usarem a droga, voltam como filhos de drogados para resgatar aquele débito que praticaram conscientemente. E vem então com a consciência embotada, o pensamento embotado para sofrer todo aquele impacto necessário de renovação. E não pense, minha filha, que essas criaturas inertes não têm no cérebro um dínamo a funcionar. Muitas vezes a tortura existe sufocada no pensamento, que vão pensando, pensando, e não pode extravasar, e às vezes se manifestam em agitação. Conversando certa vez com um rapaz usuário da droga, ele me disse: Chilene, no início eu me sentia um Rambo. Não tinha ideia do perigo que corria. Ninguém me discriminava, não me considerava um criminoso pelo fato de cheirar pó. Mas um dia percebi que eu estava totalmente anulado. Os intervalos de uso foram se tornando cada vez menores. Eu já não era o dono dos meus pensamentos, que estavam sempre fixados na obtenção de mais e mais pó. Chegou um ponto que nada mais me bastava. Eram doses sobre doses, até ser internado por uma overdose, da qual escapei por misericórdia de Deus. E ele falou que durante aquele tempo que ele esteve em overdose, ele sonhava naquele processo interior, que uns monstros gritavam: ele é meu! E que outras pessoas, que eram enfermeiros vestidos de branco, falaram: ele é de Deus. E era aquela guerra permanente no meu cérebro. Eu não pensava em pai, mãe, nada. Era só aqueles pesadelos, aquelas formas horrorosas gritando: ele é meu! E aqueles braços de enfermeiro falando: ele é de Deus. Hoje ele luta ainda, se libertou do vício, mudou os amigos, os hábitos, tudo. Mas diz ele que às vezes vê alguém falando ou cheirando, ele falou que ainda sente aquela coisa dentro dele. E ele então lembra do instante que estava de overdose e fala: eu sou de Deus. Eu sou de Deus.
e resiste. E ele hoje é forte. Mudou seus hábitos em tudo, tudo, tudo. Quando sabemos que o ciclo vital entra em crise aguda, acontece esse resultado lastimável que quase leva à morte. Esse rapaz de 21 anos e 5 anos de caminho no vício. Olha quantos anos perdido. Sabemos que o retorno desse caminho não é suave como seu ingresso nele. Ah, ingressar no vício é a coisa mais fácil do mundo. Mas sair dele é doloroso. Um purgatório de desespero, loucura, solidão. Por tudo isso, o melhor caminho é não começar a experimentar nem por curiosidade, nem para ser aceito em determinado grupo na escola. É preferível sofrer bullying. Sofrer bullying e ser um vencedor do que ser um drogado e ser um derrotado amanhã. O melhor caminho é não começar a experimentar nem por curiosidade. Nem pensar por um segundo que você é forte e que vai experimentar só naquele instante. Eu estava em Caxambu com meus filhos e o meu filho se tornou amigo do filho do Nelson Gonçalves. O Nelson Gonçalves não estava mais usando cocaína, tinha acabado com a carreira dele. Não fazia shows, não ia, e ele tinha uma casa lá em Caxambu. E o Nelson Gonçalves falou que um dia estava com vários companheiros lá da arte, e eles falaram: experimenta só um pouquinho, Nelson, esse pozinho mágico. Ele falou que experimentou aquele pozinho. E só naquela noite ele cheirou 5 carreiras de cocaína e ficou durante anos impregnado até que se libertou. Depois de tratamento dessa maldição, mas infelizmente permaneceu ligado ao vício permitido, generalizado, que as propagandas são fascinantes, com jovens cheios de saúde, com moças cheias de beleza, que é o álcool. Qualquer dose de droga, portanto, o inferno, podem ter certeza, é o limite. Qualquer droga que seja, o inferno é o limite. Não entrem nessa e fiquem atentas, mães, para a reação dos seus filhos. Nem tudo é obsessão. Portanto, procurem ver se eles não estão sendo obsidiados pela droga. Já tive menino aqui de 9 anos, viciado em álcool. O pai falava com... Quando ele nasceu, sabe qual foi a foto que o pai tirou dele? Carta de baralho, perto dele, um cigarro e uma garrafa de pinga. Tirou essa foto quando o filho nasceu. Olha que loucura. E essa criança, aos 9 anos, falou para mim: não, mãe Chilene, eu só tomo uma latinha por dia. O pai bebia e punha
no copo um pouquinho de cerveja e dava para ele. Bebe, ele falava. Ai, que gosto ruim. Ele falava, vai se acostumando. Homem que é homem tem que beber. Que monstro é esse pai. E agora? E agora que esse menino escuta tanta propaganda favorável? O que a gente escuta contra são os noticiários criminais. Mas a propaganda que dá grana, que dá grana para futebol, que dá grana para novela, que dá grana para shows, é bebida. É bebida. Portanto, nem tudo que é permitido nos é lícito usar. Cuidado, meus irmãos. O inferno é o limite para quem usa qualquer tipo de droga. Portanto, lembre-se, não se esqueçam, para a droga, o inferno é o limite. Fiquem com Deus, sempre, sempre, sempre.